Boa noite, não se esqueça de se inscrever aqui no meu canal do YouTube, Cado Criança. A expressão pera sumiu. Olha, mil. Isso aqui é mil. É 28 de junho de 2020, festa de São Pedro. Não me ama para ver bem, né? Não queima. A noite de repente passa rápido, né, mãe? Tá. É, bota no fogo aí, depois eu vou. Tá assado isso daí? Tá. Pode ir no daí. Depois, quando for, não é para deixar queimado, não é para deixar tamboretinho aí, não para se molhar. Botar outro mil. Ele balão, desejou. Tchau, gente. Não se inscreva, compartilhe esse vídeo, se inscrever no meu canal, ativar o sininho e deixar o like. Tchau.